fim de semana tem estreia de Os Smurfs 2. Após fracassar na caça aos Smurfs em Nova York, Gargamel segue para Paris. Lá ele faz sucessos com shows de mágicas ao lado de Vexi e Hakus, duas criaturas danadinhas. Com vozes de Christina Ricci e Katy Perry, os Smurfs 2 têm 1 hora e 45 minutos de duração e a classificação, claro, é livre. Estou fazendo minhas próprias criaturas, que vão me ajudar a capturar os Smurfs. Oi! Eu chamo eles... Oi, gatinho! De danadinhos. Estreia também nesse fim de semana o filme Red 2, Aposentados e Ainda Mais Perigosos, com Bruce Willis e John Malkovich. Frank Moses, personagem de Willis, é alvo de uma organização secreta. Com a chance de sua namorada ser torturada pelos vilões, ele terá que revelar importantes segredos. Red 2, Aposentados e Ainda Mais Perigosos, tem 1 hora e 56 minutos e é indicado para maiores de 14 anos. Hello, Frank. I've missed you. Everybody wants you. How are things? Yeah, Frank. How are things? Segue em cartaz Wolverine Imortal. O filme é continuação de Wolverine Origins e traz Hugh Jackman novamente no papel de Logan. O mutante agora está no Japão, em luto pela morte de Jean Grey. Fora de seu território e vulnerável, ele enfrentará uma batalha de vida ou morte contra os seus próprios limites. O longa arrecadou mais de US$ 85 milhões apenas na primeira semana de exibição. Que moral, hein? Wolverine Imortal tem 2 horas e 8 minutos e é classificado para maiores de 14 anos. Também segue em tela grande o nacional O Concurso, com Fábio Porchat e Danton Mello. O longa narra a história de 4 participantes de um concurso público que se metem em uma baita confusão, tudo para conseguir o gabarito da prova. O concurso tem 1 hora e 27 minutos e é indicado para maiores de 12 anos. E esse corpo escultural tem nome? Robert Val. Barbareta de guria, homem, sata de banda. Homem de Aço também segue em cartaz nos cinemas. Clark Kent precisa lidar com suas inseguranças para proteger o planeta de ameaças externas. Ah, você sabia que o ator Henry Cavill é o primeiro Superman não americano? O cara é britânico, mas mandou bem na pele do herói. Homem de Aço tem 2 horas e 28 minutos e é classificado para maiores de 12 anos. O Malvado Favorito 2 segue firme e forte nas telonas. O mestre do crime Gru volta a enfrentar seu grande inimigo, Victor. Meu Malvado Favorito 2 é livre para todos os públicos e tem 1 hora e 38 minutos de duração. E agora é hora de interatividade aqui no Entretendo, é hora do Bombando na Internet. Lembrando que se você participar aqui desse quadro, olha só o que você ganha. Canequinha do Entretendo, super chique, olha isso aqui. Solta aí, meu filho, solta aí então o terceiro lugar da semana. Você sabe o que vai rolar na sua TV agora? Vai rolar o melhor da web nessa semana. Sim, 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 é o Bombando na Internet no ar, senhoras e senhores. E o terceiro lugar é da maior luta de Taekwondo da história. Sim, meus amigos, a maior da história, vejam só. Ah, nem preciso dizer que deu empate, né? Mas se fosse deixar por esses dois, a luta ia longe. Não sai daí, que daqui a pouco tem o segundo lugar do Bombando na Internet.
Bora ficar por dentro do que está por vir nas telonas? Em breve chega aos cinemas o longa A Vida Secreta de Walter Mitty com Ben Stiller. Ele interpreta Walter, um fotógrafo de uma revista americana que usa a imaginação para viver grandes aventuras e escapar da vida entediante. O filme é baseado em um conto publicado em 1939. Ah, essa não é a primeira vez que ele é adaptado para o cinema, não. A primeira versão foi lançada em 1947. O bacana é que nessa nova adaptação a gente vai poder conferir o trabalho de Ben Stiller como diretor. A expectativa em torno do longa é grande e ele é um forte candidato ao Oscar 2014. Será, meus amigos? A produção traz também Sean Penn no elenco e tem estreia prevista para o final desse ano. Vamos ficar atentos e todos os detalhes você vai conferir aqui no Entretendo. Hi. Do you have any cars available? Yeah, we have a blue one and a red one. I'll take the red one. A seguir tem mais Entretendo aqui na telinha da TV Tarobá. É hora do quadro Cine Clube e ainda uma entrevista especial e exclusiva com o Minotauro, campeão do UFC. Não sai daí não, intervalo é rapidinho e eu volto já.